Olá pessoal, tudo bem? Então, hoje nós vamos continuar fazendo o som das coisas e hoje vai ser com papel. Papel, assim, o papel pode fazer muitos tipos de sons. Olha só, esse, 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 esse assim, ó, de quase amassar, ó. Som legal. Quantos sons tem no papel? Me deu até vontade de criar uma história. Era uma vez, em algum lugar, um dia lindo, mas começou a ventar. E o vento ficou mais forte. E trouxe o fogo para perto da casa. E começou o fogo a chegar muito perto. E todo mundo ficou assustado. A sorte é que a chuva chegou logo em seguida. Começou a cair chuva no telhado, o pessoal ficou muito feliz com a chuva caindo. O fogo logo apagou. Todos ficaram felizes e resolveram então consertar a casa. Uns começaram a lixar. Outros começaram a pregar algumas coisas na parede. Ficou linda a casa, toda pintada, toda decorada. E resolveram rasgar o papel. O som do papel rasgado. Que som legal! Todo mundo começou a rasgar papel, porque gostavam do som do papel rasgado. Uau! Rasguem o papel e joguem no alto, festejando o final da história. Gostaram? Valeu!